sou feliz, sou muito alegre. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, Pai do Senhor Jesus. Deus abençoe sua vida. Nosso pedido para você se inscrever aqui no canal, compartilhar esta mensagem, esta oração, para que mais corações sejam alcançados pelo poder de Deus. Amém? Quando você compartilha, você está fazendo a obra, não é verdade? Você está levando as pessoas a mensagem salvadora e redentora de Jesus Cristo. E nós louvamos o nome do Senhor e agradecemos a Deus por você fazer parte do Ministério Pão da Vida. Deus abençoe. Um beijo carinhoso em todas as nossas ovelhas, nos amados irmãos e irmãs que fazem parte deste ministério. Mas, amados, nós queremos agradecer a Deus pelas festividades da Igreja Pão da Vida. Nós tivemos um batismo tremendo na casa do Pai, onde foram ao todo 73 irmãos batizados, né? Foi uma alegria grande da igreja. O batismo prolongou até a noite. As pessoas que acompanharam a live ao vivo viram o batismo sendo realizado ali na casa do Pai. Cada igreja se apresentou: a Pão da Vida de Açu, a Pão da Vida de Nova Esperança, a Pão da Vida de Governador de Ser Rosado. Estava presente o pastor Marcos Barbosa, pastora Mércia, pastor Cristiano, pastor Fagner e pastora Amanda, da cidade de Russas, pessoas, o pastor Elcio e pastora Marta, do Santo Antônio, pastor Alder e pastora Gemima, do Conjunto Jardins e Arizona, e o pessoal da sede. Foi uma festa tremenda, uma festa maravilhosa, né? Tivemos um café delicioso depois, né? Com bolo, com torta, com queijada. Foi uma festa muito linda, o batismo de muitas emoções, né? Aí vocês estão vendo imagens do drone do meu genro, irmão Marquinho. Ele fez questão de fazer umas imagens aéreas, né? E a gente pode ver a alegria dos irmãos a cada pessoa batizada, né? Que maravilha, meu Deus do céu. E eu estou mostrando isso aqui, irmãos, para alegrar o coração de vocês. Você que é Pão da Vida à distância, né? Você que ajuda esta obra com seu dízimo, suas ofertas. Aí são imagens da casa do Pai, né? Os irmãos estavam lá felizes, gratos a Deus. Momentos inesquecíveis, né? Algumas pessoas, ao serem batizadas, choraram bastante, né? Lá teve batismo no Espírito Santo. Foi um momento muito maravilhoso da igreja. O nosso grupo musical Pão da Vida Music estava lá com o pastor Gabriel Butler, tocando com o irmão Ellison, né? Com o irmão Max, com o irmão presbítero Howlison, outros irmãos, a irmã Jane Valcácio, todos estavam ali cantando. O batismo foi debaixo de muita alegria, de muita música, né? Foi uma alegria grande, você veja aí a alegria dos irmãos, né? E isso, irmãos, isso aqui é uma festa que não é só da Pão da Vida de Mossoró e da região, é sua também, né? Você faz parte dessa obra, você está conosco nessa obra. Nós estávamos esperando umas 150 pessoas para batizar, mas a igreja de Antônio Martins não pôde vir. Alguns irmãos viajaram porque o batismo foi marcado de última hora, estava marcado para o mês passado, mas estava chovendo muito, inclusive teve chuva aí. O acesso à casa do Pai ficou um pouco prejudicado por causa da chuva, né? Isso aí é a piscina dos moradores de rua, diga aí. A piscina deles, onde eles vão tomar banho, né? Onde eles vão... Tem uma quadra de esporte aí também, muito boa, quadra de esporte polivalente, né? E nós louvamos o nome do Senhor. Essa aí era a igreja lá dos Jardins. Olha aí, a pastora Gemima, o pastor Aldre, estava com os irmãos, foi no momento do batismo da igreja dos Jardins, né? Esse batismo, ele estendeu-se até a noite. Os irmãos que acompanharam a live viram que à noite ainda tinha pessoas batizando, porque a igreja do pastor Cristiano, a igreja Pão da Vida de Governador de Ser Rosado, já chegou no finalzinho da tarde, né? Você sabe como é que é festa? Muitas pessoas, não, espere fulano, espere o irmão fulano, olha aí a noite. Tá vendo aí, ó? O batismo se estendeu até a noite, né? Nesse instante aí, nós estávamos batizando os irmãos que vieram de Governador de Ser Rosado com o pastor Cristiano, né?
Foi um momento de muita festa, de muita alegria. E nós queremos dizer para os irmãos que nós sentimos vocês aqui pertinho da gente, como se você estivesse bem pertinho aqui. Sabe, irmãos, você que, meu Deus, tem ajudado esse ministério a crescer, a alegria desses irmãos por fazer parte dessa obra também é a sua alegria. A recompensa de Deus também será grande sobre a vida de vocês. Vocês que fazem parte desta obra, né? Nós queremos louvar a Deus e agradecer pela sua vida, pela vida de toda a sua família. E nós temos agora uma mensagem de Deus para o seu coração. Aí você vê a alegria dos irmãos. Batizou e vários casais batizaram juntos, esposo e esposa. Muitas das mulheres que foram batizadas com seus maridos eram mulheres que eram crentes e o marido não era. Mas nem por isso ela desistiu. Ela continuou crendo, orando, né? E teve a alegria aí de ser batizada com seu esposo, como aconteceu com a nossa irmã Carla e o irmão Elvis, que foram para Jerusalém. Irmão Elvis, desacreditado, não acreditava mais em nada, estava assim meio que ateu, e foi batizado no Jordão junto com a sua esposa. Imagina aí. Além de ter se decidido para seguir com Jesus Cristo, foi batizado no Jordão numa festa maravilhosa. Mas eu quero entrar na mensagem. E essa mensagem que eu trago para o seu coração, ela vai falar de gratidão. Gratidão a Deus, gratidão pela misericórdia. E a pergunta que eu faço é: você tem agradecido a Deus pelo que Deus tem feito pela sua vida? A palavra de Deus diz em 1 Crônicas 16:34: rendam graças ao Senhor, pois Ele é bom, o seu amor dura para sempre. Nós devemos agradecer a Deus, irmãos. Não por aí, eu não posso, nem você pode dar graça a Deus somente nos momentos de extrema alegria. Eu não vou agradecer a Deus só quando tudo estiver muito bom, só quando tudo... Não. Calma. Os nossos agradecimentos a Deus têm que ser pelas maravilhas que Ele tem realizado, por aquilo que Ele está preparando para realizar. Talvez você esteja vivendo agora uma época da sua vida em que você está esperando o agir de Deus. Talvez você diga: Deus, eu preciso ver a Tua glória, sentir o Senhor perto. Eu preciso, Deus, te sentir tão perto que eu possa ouvir a Tua voz falando aqui no meu ouvido e no meu coração. E talvez agora seja a hora de você realmente ver isso acontecer. Sentir isso de Deus, essa aproximação, essa intimidade com Deus. Como é que eu vou sentir isso, pastor? É quando você começa a agradecer. Agradecer a Deus por tudo que Ele tem feito, pelas maravilhas que Ele tem realizado. Amados e queridos irmãos, o nosso Deus é muito bom. Nosso Deus é muito misericordioso, cheio de bondade infinita. E nós precisamos aprender que o caminhar com Deus, ele é um caminhar de você crer no invisível para viver o impossível. É acreditar no que Deus está preparando para nossas vidas. É grande a preparação do Senhor. É maravilhoso o que Deus tem para realizar na sua vida. Agradeça a Deus, diga: Deus, eu agradeço por mais um dia de vida. Eu agradeço por estar vivo, respirando, porque eu sei que o Senhor tem me sustentado em Tuas mãos. E a sua gratidão vai trazer para o coração de Deus alegria. E Ele vai ter mais vontade de te abençoar exatamente para ouvir você agradecer. É assim que o nosso Senhor trabalha. Quando Jesus Cristo curou os 10 leprosos, somente um voltou para agradecer e ele disse: cadê os outros 10? Não foram 10 que eu curei? A maioria não voltou para agradecer. Mas que você seja o que agradece. Minha irmã, que você seja a irmã que agradece. Para viver as maravilhas de Deus na sua vida, agradeça a Deus. Louve a Deus. A palavra do Senhor diz em Salmo 7, versículo 17: dai graças ao Senhor por sua justiça. Ao nome do Senhor Altíssimo cantarei louvores.
No Salmo 75, primeiro diz: damos-te graça, ó Deus, damos-te graça, pois perto está o teu nome. Todos falam dos teus feitos maravilhosos. Vamos orar. E vamos agradecer, dizendo: Pai Santo, Pai, ó Deus, Tu és o nosso Deus. E hoje, Deus, nós queremos agradecer. Agradecer porque a Tua bondade tem nos alcançado, o Teu amor tem estado sempre perto de cada um de nós. Queremos aproveitar e pedir perdão pelas nossas falhas, porque às vezes não nos lembramos de agradecer pelas Suas maravilhas, Pai. Porque o Senhor é um Deus que lembra de detalhes. Tu és um Deus que realiza os sonhos dos nossos corações e é por isso que nós queremos Te louvar e agradecer, Pai. Pai, nós queremos louvar o Teu nome dizendo: Pai, obrigado. Obrigado pela Tua mão estendida, pelo Teu olhar misericordioso. Obrigado porque a Tua misericórdia tem nos alcançado mesmo sem nós merecermos. Obrigado, Paizinho. Abençoa todos os Teus filhos e filhas que têm estado conosco. Senhor, Teus filhos e filhas que têm estado conosco aqui, Pai. Nós agradecemos, Deus, porque infinita é a Tua misericórdia e grande é o Teu poder e Tua honra. Abençoa-os, Deus, de uma maneira tremenda e poderosa. Dá a todos a vitória, Deus, que vem do alto. Senhor, não nos deixa caminhar sem a Tua presença, sem o Teu olhar bondoso, misericordioso. Não olha, Deus, para as nossas falhas, mas veja a necessidade que nós temos do Teu amor. Oh Deus, estende a Tua mão agora, abençoa, Deus, todos. Abençoa nossos dizimistas, nossos ofertantes, Teus filhos e filhas, que com amor no coração, Deus, conduzem a Tua obra. Abençoa, Jesus, poderosamente. É o que nós pedimos e agradecemos. No nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Pai. Amém, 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 Jesus. Obrigado, queridos. Beijo no coração. Inscreva-se aqui no canal. Ajude o canal a crescer. Você está fazendo a obra de Deus junto comigo. Nós nos encontramos daqui a pouco no culto do lar. Vamos fazer um culto abençoado com a permissão de Jesus Cristo. Fica na paz. Deus abençoe sua vida. Até daqui a pouco, em nome de Jesus. Espírito Santo.